Com essa música saliente, eu tô de pau duro. Que isso, velho? Calma, né, dog? Olha lá. Vai ficar de boa aqui, fião. Coi, Marquinhos. E oi? Essa música de namorar pelado, ai. Gostou? Bota um mega funk pega challenge logo. Nada, paizão. Hoje eu tô chill, tranquilinho. Tô bem assim, ó. Relax, né? Gameplay dodói. Música de envolvimentos calientes, né? Bem tranquilinho. Aí, ó. Quer dizer, eu sei o que é sexo, mas não vou te contar. Ah, não, me conta. Morreu, hein, dog? Tá bom, fantasma, tá bom, volta. Ó o Savitrone lá de Pantheon Top. É, galera. Parabéns, viu, Sansão? Pô, geral faz aniversário em abril, mano. Jazinha eu. Domingo meu aniversário, viu, galera? 23 de abril. Aceito os mimos. Deixa aqui pegar nível 2 e vamos pra cima, né? Bora. Fiz dia 9, olha lá. Mano, eu cheguei numa conclusão. Só cara foda faz aniversário em abril, velho. Dos que tá na minha realidade, assim. Não tem um que você fala, pô, esse cara é zoado. Não tem um, mano. Pera aí. Well, better see. Nobody, né? Olha, Bardeman, hein? Forget it. Pô, é uma vaia ela pra fazer três campo gank, hein, mano. Pegou, hein? Você vai desviar? Putz, trollamos, velho. Tomei dois hits da torre, né? Nossa, você também vai morrer, paizão? Você matou, God? Ixi, aí, bardo diff, mano. O AD tá fio? Não. Sup diff aqui? Pô, acho que eu tomei muito hit da torre, né, mano? Foi dois ou três. Esse cara gastou tudo aí, amigão. Muito importante esse cara pegar kill, velho. Boa, garoto. Pega mais uma colheita só pra você sair em paz. Boa, garoto. Tá bom. Kill pro bardo, gastar spells, a wave vai frisar. Isso foi ruim, viu, galera? Foi ruim isso aqui. Mas, não vai fazer ser bom, mano. Que a wave voltando e os caras sem SS, hein, mano. Ó, passei a visão. Bora. Parabéns aniversário com live, Marquinhos. Você tá perguntando se nós vai streamar? Vamos. Normal, domingão vai ter live de Niver. Deixa voltando aí, como é que é? Deixa eu ir voltar mais, ó. Ó, o Ardô. Nossa, ainda bem que ela flashou, viu, galera? Porque o Echo nem veio aqui, velho. Pode vir, que eu botei Hextech, mano. Pode vir, amigão. Se quiser vir, né? O lado que você for, você morre, paizão. Ó, falei que nós ia fazer seu Orph, hein, mano. Continua frisando a wave. Meu AD Carry passa eles em farm agora, né? É isso, velho. Então tá vendo, quando você morre 2v2, pá, e fez merda, não tem problema. Calma, relaxa, né? Não tilta. Tem uns caras que quando morre daquela forma já digita FF15 e já fica tiltado, tá ligado? O cara perde o jogo nessa, mano. E Pingo, obrigado pelos 4 meses de sub com nós aí também, viu, meu lindo? Ó, Mia. É isso aqui. Queria pegar a vida, mas vai ter que ser armadura mesmo. Vamos lá pro mid agora. Sentiu o movimento e é isso. Valeu, viu, Gui? Obrigado pelo sub gift pra Bianquinha, né, mano? Valeu. Marquinhos ganhou uma passada? Ganhamos. Estamos 100% por enquanto aqui. Será que pega?
Close. Valeu, viu, Marcos? Obrigadão pelo sub, meu lindo. Ô, merda. Ixi, pegaram o Drake. Só reseta agora, né, mano? Aliviamos pro guerreiro aqui. Checa se tem pink. Talvez a Vi pode estar bot, hein, mano? Mas vamos lá. Obrigado, viu, Marcão? Que boneco é esse embaixo do chat do LoL? Mano, aquilo ali é a meta da campanha que nós tava fazendo ontem, galera. Do Raid Shadow Legends. Inclusive, se alguém quiser ver aí o joguinho que é MMO de turno, né? Já manda uma exclamação Raid aí em especial, ó. O que é com o brabo, hein, mano? Onde ele vai, ele pega kill, velho. Quando o Echo pega aqui, o boneco faz um V9, velho. Calma, recua. Joguinho da galera lá. Esse mesmo. Você vem comigo, amigão? Essa é outra... outra vibe malevolente também. Esse bardão safado, hein, mano. Ei. Ó. Marquinhos, tô cansado, mano. Eu também, caduzido. E tamo firme. Corpão aqui tá F. Ó. Pô, que merda dos caras respeitar tanto, mano. Eu quero jogar, mano. Bora, deixa eu tirar um grab, fi. Qual é, parça? Merda, eu vou perder a catapa. Oh yeah, oh yes. Pegou. Bota branca, né, mano? Corre muito. Ai, mano, tinha que ter acertado, galera. Opa. Toma pra CC não, amigo. Aperta R, mano. Isso, garoto. Toma esse grande. Que? Ah, que cara magrinho. Ah, mano, olha eu jogando LOL, galera. Pô, mano. Pô, my bad, velho. Assume o erro, reconhece que jogou errado. Era só ter acertado, galera. Será que eu não consigo? Eu não sou capaz, mano, de acertar uma skill que meu boneco propõe, né? O boneco foi feito pra acertar os grabs. Então toma esse aqui que agora eu fiquei grilado, velho. Que isso, Vieno. Eu vou pra base. Tinha quieto, né, galera? Vamos pra base lá, paizão. Se parar meu B é cuck. Puta merda, tem hard. Pra casa. O ping subiu na hora, Marquinhos, eu vi. Pois é, parece que tá... Ô, paizão, pior que nem subiu, mano. Nem tá lagando. CDR mesmo, que eu tô gostando. Vida. Bora lá pro mid agora. Tá tudo bem, Marquinhos. Eles são ruins, não desviam de skill. Acontece ali, né? Vamos ver se eu dou uma moral pra esse guerreiro aqui. What it on my mind? Se pega esse da hora. Opa! Acho que eu tô roubando muita XP do Yasuo aí. Poderia pegar aquela catapa ali, mas melhor deixar ele pegar XP solo, velho. Oh, não! Duvido lançar esse trecho no CBLOL, o rap que nós vai cantar lá? Trecho é foda, hein, dog? Não, mano, vai jogar jungle mesmo de Fiddle.
Oh, não! Tá meio bardão ainda, velho. Vai aprontar no mapa ali. Oh. Tinha que pegar esse Drake também, velho. Putz, eu tô sem o ward, a Vi vai vir aqui, mano. Então vou ficar mais pela lanterna. Ah, precisou ter lanterna. Pegou, hein? Quase. Valeu, hein, Caio. Mano, a Vi tá lá fazendo o dragão quietinho, certeza, véi. Geralmente os Monovai é tudo safado. Não, safe. Ah, meu Subai. Que isso, mano? Deixa eu me mexer. E aí, era pra eu estar com o meu AD Carry ou eu tô certo em ajudar o Echo? Agora é a dúvida de milhões. Errei o grab. Achou. Portal. Não, vamos lá pro mid. Esse Echo é bom, hein, mano. Tem que elogiar, mano, quando o cara é bom. Merda, era pra ter dado insta grab, tá, galera? Que ele morria. Mas tiramos o flash, tá bom. Na hora que eu levantei, grabava instantâneo, tá ligado? Era pra esse cara ter morrido. Ari ganhou top. Savitrone tá passando aquela fome. Vambora. Você não tem esse trash aí, Marquinhos? Tava aprendendo ele, né? Uma hora nós fica bom. Cadê esse aqui? Tama. Mas tá bom, só adotar nos lugares na hora certa, dar um esfolar, uma lanterna, tá beautiful, tá ligado? Primeira vez de trash, é a terceira do dia. Vai lá. Marquinhos tá claramente usando a lendária estratégia do grab fantasma. Você conhece essa, Argóis? Pira, hein, mano? Poucos manjam essa aí, velho. E aí, Bruno? Aí a catapa, a catapa. Ai, deixa a catapa. Pro seu sup. Vai vir uma Vi aqui. Caralho, a Félix é braba, hein, mano. Tá solo na Ashe toda hora. Oh, you, oh, you, oh, you. Mano, eu distraí o bardo ali, né, mano? Naquela hora na pink. Aí ele demorou o tapa pra salvar a Ashe, se pá. Caralho, a Félix vai pegar tudo. Quase. A Félix é forte, né, mano? Quem é main AD Carry aprende esse boneco, viu, galera? Muito forte, velho. Bora lá pro mid agora. Bora. Oh, you, e aí, Eric? Opa. Qual o valor de um... Farmar mais uma kill aqui, ó. Merda, queria acertar o Minion e dar esfolar nela. Tá bom, bora. A Félix é gostosinho, parece mesmo, mano. As arminhas dele bem fluido. Pra cima, pra baixo. Caralho, esse Vlad ele é muito rápido, não? Tá ligando muito pra nada não, Vladão, né, mano? Só chupada. Mas tem que usar a poça. Caramba, velho. Fiquei tentando me mexer. Não, fica na minha frente, cara. Ai! Puta! Crime.
Merda, o mid vai cair, velho. Não consigo defender, não. Mas eles podiam ficar com medo, hein? Caralho, Bardão. Não. Valeu, Terry KM. Obrigadão pelo sub, viu, meu lindo? Mano, medo de, sei lá, o Bard abrir um portal aqui. Vou dar bem mais safe, velho. Safe. Bom, esse Vlad aí tá com cara de que vai dar trampo pra nós, hein, mano? O cara joga mó bem. Olha o farm dele, velho. 165 de farm, velho. Tá jogando direitinho. Panther ainda consegue ser útil. A Ashe tá fora do game. Nós temos que jogar pelos Drake aqui agora. Vambora. Marquei como bota esse ping que tem ward no lugar. Comunicação, ó, mano. Aqui, ó. É, comunicação. Ping de alerta de visão. Aí eu ponho no V. Eita, porra. Trolamos. É só você fuçar nos atalhos ali. E Bardão, você é bem do folgado, hein, aí. É importante isso, mano, botar esse nuvezinho aí. Se bem que agora no LoL, se só pinga azul, já marca a ward, né? Pô, esse cara mata nós dois, paizão. Mata nós dois aí, mata rindo ainda. Alguém tem que morrer, mano. Nossa, coitado, parou no meio do caminho. Ó o outro aqui. Pode vir em mim, fião. Bora. Flash meio precoce não, do Aphelios. Ah, mano, o Vlad entrou na mente dele, né, velho. Eu acho que se ele toma o full combo, ele toma a VK. Cuidado, mano, os meninos tá no drag. Fazer o safe aqui pra não inventar moda. E aí, Aphelios, você bate, eu fico na lanterna, mano. Nós bate junto. Lanterna, bebê. Boa. Acho que a lanterna do Thresh é um dos bagulhos mais roubados do kit do boneco, né, velho? Muito forte, velho. Se reposicionar o cara, saca, velho. Tá maluco, velho. Pode bater, amigão, que eu fico na lanterna. Safe. Como é que tá a movimentação aí? Valeu, meu lindo. Obrigadão pelo hostzão aí de 13 milhões de telespectadores, beleza? Sou o Marquinhos, jogo jungle e sup, mas hoje eu vou jogar sup porque eu tô doente, né? Aí eu tô fazendo uma gameplay mais leve aqui, sem comprometimento. Valeu pelo host, viu, marido? Vindo o Arthur, olha lá. Vindo Medina. Será que é o surfista? Pensa. Vindo o Art, olha lá. 11 da manhã, tá liberado o Narga. Que isso, dog, já? Amanhã é feriado, né, galera? Nossa, não pegou a lanterna. Perdemos a sincronia. Feriadinho, pô. Pré-feriado pode, olha lá. Oh. Yeah, yeah. Queria dar uma entrada aqui, velho. Nice. Valeu, viu, Marcelo. Obrigadão pelo sub, meu lindo. Putz, isso aqui vai dar merda, hein, velho. Nossa, flechei. Caralho, ele burlou minha parada todinha. Pegou o charme, hein.
Ei, a Xizinha, você presta atenção, viu, velho? Ei, a Xizinha. Ixi, a cachorrada tá como ali? Tá tendo briga ali. Que isso, meu, nós vamos puxar FF, por quê? Ai, bora pra base aí. E aqui não tá sendo recall safe, hein, velho? Não. Qual o nome da sua cachorra? Fabim e Duduzinha. Qual que é o nome do dog dos seis aí, galera? Certeza que vai ter Mel aí. Mel, Lucas, Frederico é o nome hype também. Kenzie? Lili? Nossa, essa Lili é um poodle, né? Whisky? Valeu, Ni, brigadão pelo sub, viu, menino? Olivia, Zoe e Mel. Esse gosta do LOL, hein? Mandioquinha e Batatinha, foda. Bom nome, viu? Ficou bom mesmo. Nicolas, Nego e White, fala dele. Cleitin, Sudega, Bolacha. Tonho, Tonho é foda, hein? Mais um mess com o streamer mais humilde da Twitch. Obrigado, viu, tio boy? Valeu pelos 8 meses com nós, filhão. Valeu pela braba. Fazer resetar. Ah, smitou. Tudo pra te salvar, bebê. Tudo pra te salvar, meu bem. E parece que eu não salvei não, hein, velho. Vou embora. Tentei, velho. Essa play não vai ser boa, mano. Bom flash. Boa, Echo. Você é brabo, mano. Ai, ai, ai. É isso. Inimigo do grab? Não tem problema, galera. O importante é estar na hora certa, no lugar certo. Acertar o esfolar. Ah! Instagrab! Ah lá, fala dele, pô! É quanto precisa, mano. Aquele grab pra salvar, vai. O grab no Pantheon. Aí, ó. Faz Baron aí agora, mano. É isso, galera. Aí, ó. Marquinhos, tô orgulhoso de mim. Consegui pegar o corte pro GM pela primeira vez, sendo Monogragas mid. Boa, garoto. Virar Mono Champion é a chave, mano. E tá vendo que não tem muito segredo, né? LOL é simples, viu, galera? Pô, garoto. Ficou sozinho, né, mano? Doideira, hein, Elo? Tá rolando esse movimento aí, né, mano? Pancada. Por que que não foi Baron, mano? Acho que é por causa do Kjar morreu, né? Ai, meu Deus, o Echo. Eu tenho que jogar com ele, mano. Merda, acho que era pra tapar do Echo, mano. Puta, filhão. Everybody need you. Everybody need you. Nani, nani. Ui, flashzinho. Do beginner. Paramos o Baron, pelo menos. Do beginner. Vem cá, vem cá, vem cá, Félix. Aí tinha que acertar, velho.
Tem que acertar, Marquinhos. Vai, bate nele, bate nele, bate nele. Ah, o ult da Vai dá dano em área, mano. Zicamos o game, galera. Eita, Vladão do céu. Hashtag medo do Vladão. Acho que eu vou fazer cadinho, hein, mano. Só pelo Vlad, mano, esse cadinho. Só pra ter um pouco de MR. Aí eu posso usar na ult da Ashe, no stun do Bardo, no W do Pantheon. Será que Kadin tira a ult da Vai? Nada a ver, né? Tá com cara que nada a ver. Eles zombaram de novo, viu, galera? Eles estão lá, mano. Tá lá, tá lá, tá lá, 100%. Nossa, pegaram o Baron comeback, mano. Mas cabeçal é ruim aqui. Ah, esse... O item é ruim em si, né, mano? Acho que eu nunca mais vi um campeão que builda isso aqui, velho. Máscara abissal. Nossa, ninguém builda, né? Nossa senhora. Pô, o jogo ficou difícil, viu, galera? Merda. Pagamos a conta, mano. Vou nem usar ult, não. Me perdemos, galera. Olha lá. Biblitump. Se bem que não tem um wave pra eles usar, né? Acho que só fica forte mesmo aí. Olha o tamanho desse Vladomiro. Ó. Gostei da coragem, mano. Quer play que horas? Pô, Zica, pior que eu vou streamar só até aonde eu estiver me sentindo bem, velho. Você fala que vai ter que ficar pra amanhã aquele mistério lá. Acho bom quando tem muito AP do outro lado. Ah, mas eu não vou fazer, não. Vou fazer o Kadin mesmo aqui, ó. Bah. Pô, a Férias não pode jogar assim, não, mano. O dash do cara foi pai aí, mano. Ai, tinha que ter acertado esse grab. Acertou o charme, boa. Ai, meu Deus, tomei aqui. Ajuda, por favor, please, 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 please. Please. Ai, deixei parado aqui pra você, deixei parado. Fala que você tem dano. Aqui, deixei parado também. Ó, joguei bem, hein, mano. Quem falou dos grab do early game? Mano, essa Ashe tá fraca, hein, mano. Você mata, é só acertar o botão. Nice, galera. Murilo, dá uma olhada no título da live. Quem curte um Draven bem jogado como seu bot lane? Curto. Mas o cara tem que ser main, né, velho? Se ele for main, coisa linda. Bom, tiramos o baro de todo mundo. Nice, pega a alma. E esse Aphelios tem que tomar cuidado, hein, mano. Ele tá jogando... Ele tá jogando muito agressivo, só que ele nem tá forte, tá ligado? Tá com Covid? Vou descobrir 14 horas, mano. Porque minha mãe vai pegar o resultado lá e nós dois ficou ruim junto, né? Mas tamo bom, tomei uns remédios ali já, tô bom. O que que o Ryan tá fazendo? O que o cara tá fazendo sozinho aí? O cara vai roubar, não? Não, vai não. Tá bom, bora. Coisa linda. Yeah. Tô usando o Boticário, Eptronic. Mas fechou a lojinha da minha mãe lá. Vamos de Baron. It's a dream for freedom, see around me. Losing my dream. Pô, por mim nós apronta aqui, mano. Não? Vontade de aprontar aqui, velho. Já está longe. Ó, o Bardo vai tomar pick-off, mano. 1, 2, 3, 4, 5 agora. Safe. Nossa.
Tem que levar a inib, mano. Triple. Caralho, esse grab foi embaçado, hein, velho. Fala do grab, galera. Ai, se pega no Vlad, era GG eu, hein, mano. Se pega esse no Vlad. Brabo, né? Nossa, que flash é esse, garoto? Bate na torre, filhão. O Vlad, se o Vlad tiver sem R, nós leva tudo aqui, velho. Ai, ia pegar, hein. E aí, GG Trash no final do jogo, mano? Aqui, GG Trash no final do game, hein, mano? Clipa aí, galera, essa última luta aí pra ver se sai no Renecrodilo. Savitrone, subzão da live, entramos na mente dele, tá? Coisa linda, velho. A próxima. Me... Vai ter que mudar a role do Cebolão. Ó o Mono Hakan aí. É, paizão, o Trashão tá vindo, tá? Vou honrar a área que o moleque joga bem, velho. Tá, 721. Maravilha, hein, mano. Parece que jogar doente eu jogo melhor, galera. Olha lá.